Muito bom. Inês, boa noite! Nossa, que bom você ainda estar acordada. Eu sei que aí já é quase hora de dormir, mas nu, que sorte a minha. Tás a brincar? Mas aqui, nós não tínhamos aquele vídeo especial de retrospectiva para fazer? Não era o vídeo sobre os tolkienistas Sérgio Ramos e César Machado? Poxa, é mesmo. Esqueci disso. Bom, agora já não dá mais tempo. Vamos com a retrospectiva mesmo. Bora, bora, bora. Bora. Olá, Tolkien Talkers, e sejam bem-vindos à retrospectiva do ano de 2020. Mas antes de começarmos, vocês já sabem como é, pessoal. Deixem já um grande gosto neste vídeo, subscrevam ou inscrevam-se aqui no canal e ativem também o sininho das notificações para estarem sempre a par quando saírem vídeos novos. Vamos lá então falar de 2020. Este foi um ano atípico em muitos aspectos, mas foi um ano muito importante para o nosso canal. Crescemos muito e tivemos algumas mudanças e novos projetos. Então fiquem por aí para saber de tudo o que aconteceu aqui em 2020. Vamos então começar por janeiro, é claro. E para começar e encerrar este mês, tivemos as resenhas das novas edições do Senhor dos Anéis aí no Brasil. Fizemos a resenha daquela edição com a box preta e também a resenha da edição de colecionador da Nerd Store. Tivemos também ainda a resenha do livro The Lord of the Rings, A Reader's Companion, de Wayne G. Hainman e Christina Skull. E é claro, com o padrão qualidade TT, tivemos os habituais vídeos de estudo. Tivemos vídeos sobre a Batalha de Fornost, Celegorm, Malbeth, o Vidente, um TT mágico sobre a destreza élfica e falámos ainda sobre a obra Mr. Bliss, ou agora, Senhor Boa Ventura. Infelizmente, foi também neste mês, aquele que é o mês de aniversário de Tolkien, que perdemos o seu filho Christopher Tolkien. Christopher Tolkien faleceu no dia 16 de janeiro de 2020, com 95 anos. É impossível agradecer a todo o legado que ele nos deixou, pois sem ele não conheceríamos grande parte da Terra-média, não teríamos nem um terço do acesso que temos às obras do seu pai. Como disse, um obrigada não é suficiente, mas hoje sabemos que ele está junto do seu pai. Entramos no mês mais curto do ano, mas não é por isso que ficamos aquém de conteúdo. Até porque é o mês de aniversário do canal, dia 28. Completamos 4 anos. 4 anos de qualidade sem falhar em um único vídeo. Agradecemos a todos vocês que estão aí do outro lado e que nos apoiam diariamente. Gratidão por todos que estão aqui desde o início e aos que se juntaram durante nossa caminhada. Tivemos também a bio de Pauline Baines, a ilustradora favorita de Tolkien. Viajamos até Nargothrond e também até o norte de Rovanion para falar sobre os Homens do Norte. Em seguida, continuamos a história dos Filhos de Fëanor com Curufin, falamos sobre Tirion, o Timoneiro da Lua, e ainda 2 mega resenhas para vocês. Uma sobre o livrão Middle-earth From Script to Screen, falando tudo sobre os bastidores dos filmes, e outra do famoso RPG Jornadas na Terra-média. Agora, no mês 3, no mês de março, exploramos um pouquinho da vida de Tolkien, falando sobre o seu amigo Hugo Dyson, que era também membro dos Inklings. Falámos também na Bodleian Library, uma biblioteca onde Tolkien teve diversas vezes ao longo da sua vida e que hoje em dia contém muito material original de Tolkien. Explorámos a aldeia de Bree e tivemos mais um TT sobre magia, desta vez sobre o encantamento dos homens. Tivemos também um TT sobre Al-Barad e a Companhia Cinzenta. E resenhámos as aventuras de Tom Bombadil e também do bestiário de J.R.R. Tolkien, do brasileiro André Tequinha. E eu mostrei-vos, na minha viagem a Toronto, aquilo que podemos encontrar sobre Tolkien na cidade. E também neste mês tivemos uma mega live Tira Dúvidas sobre Tolkien. Abril foi um mês
épico, preparado meses com antecedência, este ano nós decidimos lançar o nosso primeiro VEDA. VEDA quer dizer Video ou Vlog Every Day in April, ou Video ou Vlog Todos os Dias de Abril. É um projeto feito por youtubers e bloggers por aí, onde todos eles se propõem a postar pelo menos um vídeo por dia durante todo o mês de abril. Ou seja, são 30 vídeos em 30 dias. O TT publicou então 30 vídeos com os mais variados temas durante todo o mês de abril, então não faltou conteúdo pra vocês. Vídeos de estudo, música, culinária, easter eggs, curiosidades, colecionáveis e ainda convidados especiais. Foi de fato uma jornada inesperada, mas cumprida com sucesso. Alguns dos convidados foram Eduardo Boemi falando sobre a caligrafia de Tolkien, a própria Emily, mostrando sua estante que é de dar inveja em qualquer colecionador, e o Guilherme Freire, com o tema O Simbolismo em Folha de Migalha. Além, claro, do grande Eric Carvalho, com o tema Tolkien e a Cultura Celta. Este mês tivemos aqui uma grande estreia no Tolkien Talk, o quadro Histórias Não Contadas, pela Márcia Velk. Neste quadro são criadas histórias fictícias nos intervalos de tempo vazios que temos no legendário. Os episódios primam por manter todos os elementos canónicos, mas imaginamos certos acontecimentos, certas situações que Tolkien não descreveu, mas que estão sempre em coerência com os escritos. Os episódios saem sempre na segunda terça-feira de cada mês, havendo também um episódio extra na segunda-feira anterior, ou seja, na segunda-feira do mês, onde é dado um pequeno contexto sobre o episódio que irá sair. Neste mês também tivemos um vasto leque de conteúdo sobre Tolkien e sobre o seu universo. Tivemos as resenhas sobre a edição do Senhor dos Anéis, dos 60 anos, e também a resenha da nova edição brasileira de Os Filhos de Húrin. Fomos até ao Condado falar sobre bolsão e bolsinho, e passámos no Pônei Empinado para beber uma cerveja. Encerramos, por fim, Os Filhos de Fëanor falando sobre os gêmeos Amroth e Amonas. Falámos também nos Sete Pais dos Anãos, em Finrod Felagund, nos Filhos de Isildur, e também sobre o irmão de C.S. Lewis, Warren Lewis. Tivemos ainda o prazer de ouvir o mestre Ronald Kirms falar sobre o discurso de Bilbo Baggins, Bilbo Bolseiro, na sua festa de aniversário / despedida. O César participou na live Árvore e Folha no Instagram da editora, e o Sérgio participou na live O que o Senhor dos Anéis nos tem a ensinar, com o tema Quem foi Tolkien, no YouTube da paróquia da Nossa Senhora da Esperança. Junho começou com um grande tema com o TT sobre Eonwë, o Arauto de Manwë. Tentamos também desvendar os mistérios do Kram com direito a um TT-chefe. Exploramos Hithlum, a Terra da Bruma, voltamos até mesmo aos TTs sobre a Flora, adoro, falando sobre a Flora de Númenor. E falamos também da Batalha dos Verdes Campos. Fizemos também uma resenha sobre As Duas Cores, a sequência da aclamada HQ da Turma da Mônica, O Senhor dos Pincéis. E falamos também sobre a tolkienista Verlyn Flieger. E com a maior honra possível, fizemos uma live especial falando sobre a vida e obra do nosso caro mestre Ronald Kirmsey. E neste mês também tivemos uma estreia especialíssima. Estreou o canal O Guardião Católico, do Sérgio Ramos, onde ele aborda a vida e a obra de Tolkien através da lente da Igreja Católica. Fenomenal! O Sérgio também participou ainda na live As Fake News sobre Tolkien, da página Tolkienianos, lá no Instagram, e também no podcast do Taverna Cast, falando sobre Tolkien, sua vida e sua obra. É muita coisa boa, né? Infelizmente, também tivemos nesse mês a triste notícia do falecimento do nosso eterno Ian Holm, eterno Bilbo, e fizemos também um vídeo em tributo e homenagem à sua obra. Entramos na segunda metade do ano e falámos sobre a genealogia dos Valar. Resenhámos também a nova edição brasileira dos Contos Inacabados. Fomos até ao oeste falar sobre Tol Eressëa, a Ilha Solitária, Finarfin e, já que acabámos de falar sobre os Filhos de Fëanor, falámos também sobre a sua mãe Nerdanel e o seu avô Mathan. Falámos também sobre aquele pub muito famoso que Tolkien costumava frequentar, o The Eagle and the Child, e falámos também sobre o tolkienista Corey Olson. Tivemos também um TT muito especial do treino para o History of Middle-earth, a história da Terra-média, que em breve, quem sabe, irá sair aí no Brasil. E fizemos também a live da live. Durante a quarentena, Josh Gad fez diversas lives com elencos de diversos filmes e um deles foi o elenco do Senhor dos Anéis, e nós fizemos uma live a reagir
a essa live. E como já dissemos poucas vezes live aqui neste mês, o César e o Sérgio, juntamente com o Eric Carvalho, foram ao canal do Kaique falar sobre os erros e os acertos da trilogia de O Hobbit. O César participou ainda na live que deu início à leitura coletiva de O Silmarillion do booktuber Christian Assunção, e o Sérgio, com o tema Triplice Ofício de Cristo, Profeta, Sacerdote e Rei, esteve presente na série de lives sobre o catolicismo presente na obra do Senhor dos Anéis, de Kelvin Lima. Mais um mês de agosto, e neste mês tivemos mais uma grande novidade aqui do TT. Em parceria com a Nerd Store, lançámos o Kit Bolsão, um kit com diversos artigos que remetem à obra e à Terra-média de Tolkien. Artigos exclusivos e de coleção. O mês de agosto foi também o mês de falar sobre elfos. Falámos sobre os irmãos Agrod e Egnor, filhos de Finarfin. Falámos sobre a sua mãe, Eärwen. Sobre Amárie, o amor eterno de Finrond, Felagund. E falámos também sobre Fingon, o Alto Rei dos Noldor. Fizemos também um compilado da história de Fëanor. E falámos ainda sobre a cidade dos Vanyar e dos Noldor em Valinor, Tirion. As portas de Durin foram também tema de estudo este mês, assim como o periódico linguístico Parma Eldar Lamberon. E respondemos ainda à pergunta, quem seria Tolkien na Terra-média? Neste mês também tivemos mais uma live aqui no TT, com convidados especiais. Tivemos o Herbert Teixeira, da Toca de São Paulo, e o Eric Carvalho, da Toca do Rio de Janeiro. E o tema foram as tocas. Que tocas há aqui no Brasil, o que é uma toca e como podemos participar numa? O César participou na live do Clube Literário Tolkieniano de Brasília com o tema Produzindo Conteúdos Tolkienianos no Brasil. E o Sérgio participou no podcast de A Sociedade com o tema Tolkien Talking com o Tolkien Talk. Em setembro, falamos então do kit Bolsão, lançado no mês anterior, em conjunto com a Nerd Store. Falamos também sobre as divisões e classificações dos homens, sobre Filien, sobre mais um dos periódicos acadêmicos da obra de Tolkien, sobre o casal Wayne Hammond e Christina Schole, um dos maiores por aí. Respondemos algumas questões curiosas, como o que faz um consultor tolkienista, como é o caso do César, e também um tema deveras obscuro sobre o que é o Wathrabeth Finrod a Andra. Resenhamos também o recém-lançado Senhor Boa Ventura e o volume único e limitado do Senhor dos Anéis, da Martins Fontes. Esse é velho, hein? Neste mês também tivemos o clube de leitura de O Hobbit com a Paula do Gaiche nos perfis oficiais da editora. Ao longo do mês, a Paula foi contando a história de O Hobbit e a Inês e o César foram dois dos ilustres convidados. O Sérgio também contou com mais duas participações neste mês na live O Catolicismo Presente em O Senhor dos Anéis, no Instagram da Sheila Dib e no podcast Tolkien e o Catolicismo em O Senhor dos Anéis, do podcast do Vitor. Chegámos a outubro e neste mês falámos sobre Beleg, Arkfort, fomos até Rohan falar sobre a sua capital, Edoras, subimos até Eriador para falar sobre as Emin Beraith, as Colinas das Torres, e de lá olhámos para o oeste, para a ilha de Tol Morwen. Falámos também sobre aquela agradável família de hobbits, o Chacola Bolseiros. Fizemos também a análise do fan filme Horn of Gondor, que saiu em setembro. Falámos também sobre a influência de Tolkien e C.S. Lewis, George MacDonald, e falámos também sobre o êxodo em inglês antigo por Tolkien. Foi no mês de outubro que terminámos a leitura do Hobbit no TT Kids, aqui no Tolkien Talk. Ao longo de 2 anos, a Paula do Gaiche contou aos mais pequenos a história de O Hobbit. E para celebrar o fim desta etapa no TT Kids, gravámos aqui, fizemos uma live aqui no TT, a falar sobre este incrível projeto. E mais uma vez, com a Paula direcionado para as crianças, ela gravou alguns vídeos para o perfil da editora, onde contou a história do Senhor Boaventura, do Mr. Bliss. Foi neste mês que o Sérgio se estreou em mais um canal, desta vez como membro honorário do canal Fórum Conan o Bárbaro. Um canal dedicado a Conan o Bárbaro, a maior criação de Robert E. Howard, onde também se falam sobre outras obras, outros personagens do autor, e também sobre outros autores de fantasia, terror e literatura pulp. O Sérgio participou também na mesa redonda da Catholic Con com o tema Literatura e Catolicismo e também no CDS Podcast com o tema A Cosmogonia no Legendário de Tolkien. Novembro foi um mês de uma grande revelação, uma grande
fase de transição, é um divisor de águas para a história do canal. O TT revelou toda a sua nova identidade visual para vocês. Alteramos intro, estilo, cores e, inclusive, revelamos nossa nova abertura. É uma identidade mais madura, nos preparando para os tempos que estão por vir. Bem próximos de terminar o ano, mas tivemos algumas resenhas. Tivemos a resenha dos dois livros, O Mundo de Tolkien e O Mundo Mágico de Tolkien, do livro Explicando Tolkien, do próprio Ronald Kirmsey, e também da nova edição do Cartas de Papai Noel. Abordamos também o misterioso conto de Tal Elmar. Lindo demais. Foram também temas de estudo Gothmog, Lugar-Tenente de Morgul, Tolin Gaurhoth, A Ilha dos Lobisomens, A Maia Melian. Esse levou um tempo, mas ó, valeu a pena. O livro de Mazarbul, e fizemos também um compilado dos Filhos de Fëanor. Fizemos também uma live sobre Chesterton, autor inglês que inspirou Tolkien e Lewis, com Guilherme Freire como convidado especial. E chegamos ao último mês do ano. Neste mês também tivemos algumas resenhas, as resenhas das edições portuguesas de Beren e Lúthien e da Queda de Gondolin, e também a resenha do Senhor dos Metais. Falámos sobre Dori, Nori e Ori, sobre Varda, Anfalas, a família do Pai Natal, do Papai Noel, e também sobre as Três Preces. E dando destaque aqui ao Lucas Nogueira, o bardo aqui do TT, tivemos também um TT especial onde mostramos diversas músicas que o Lucas compõe aqui para o canal. E ainda falando sobre a série Lord of Rings on Prime, da Amazon, gravámos um vídeo especial onde falámos sobre os 5 elfos que queremos ver na série do Senhor dos Anéis. A série irá estrear no próximo ano, continua envolvida em grande mistério e as grandes notícias que tivemos assim esse ano foram duas waves onde foi revelado o elenco da série, uma wave em janeiro e outra em dezembro. Assim também grandes notícias este ano, tirando aquelas menos boas, foram também lançadas novas edições aí no Brasil de novos livros, Contos Inacabados, Filhos de Húrin, Árvore e Folha, Mr. Bliss, Senhor Boa Aventura e As Cartas do Pai Natal. Aqui em Portugal foi relançada a Irmandade do Anel, a Sociedade do Anel, para vocês. Tivemos também o lançamento do livro importante, The Worlds of Tolkien, por John Garth. E também foi anunciado o grande livro que vem aí para o próximo ano, que é The Nature of Middle-earth, por Carl Hostetter. E é assim, encerramos aqui este ano. E é isto, meus amigos. Chegamos ao fim deste ano duro, mas um ano de muita importância para todos nós. Seja no canal, seja nas nossas vidas. Crescemos, evoluímos, superamos diversos desafios e continuamos nossa caminhada daqui em diante. Para conferir qualquer outro vídeo que falamos aqui, joga lá na pesquisa do canal do TT ou na pesquisa do YouTube, provavelmente seremos os primeiros a aparecer. E sobre as participações especiais em outros canais, podem buscar também nos TT News ou aqui embaixo na descrição do vídeo. E é claro, não poderíamos deixar de agradecer a quem está aí desse lado, a quem vê os vídeos, que mete like, que comenta, nem que seja um ponto, que partilha, que envia para os amigos, que faz publicidade aqui do TT. Também temos de agradecer aos nossos legendários, aos padrinhos e madrinhas aqui do canal, a quem compra através dos nossos links, a todos os colaboradores, parceiros e também, é claro, aos chips. E é claro, agradecemos a toda equipe do canal que mantém isso aqui rodando. Não é fácil, talvez um dia fazemos um bastidores para vocês, mas principalmente aos famosos tolkienistas Sérgio Ramos e César Machado por segurarem a onda, de liderarem esse barco até onde chegamos aqui. E a todos vocês que nos assistem, continuem conosco, pois 2021 promete. Como sempre, sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. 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 Então, o que você mais gostou neste ano aqui no canal? Manda aqui embaixo nos comentários. Por hoje, ficamos por aqui. Um grande beijinho. Um grande abraço para vocês e até o próximo vídeo.